Servidores públicos que recebem a partir de 3 salários mínimos vão poder realizar o sonho da casa própria neste fim de semana, no primeiro feirão imobiliário do servidor público. E ele tem o objetivo primordial de facilitar a moradia própria ao servidor público e, ao mesmo tempo, dinamizar o mercado imobiliário do Maranhão, já que é um mercado que tem um potencial enorme de geração e manutenção de empregos. A iniciativa partiu do governo do estado em parceria com diversas prefeituras e faz parte do programa Minha Casa Meu Maranhão. Nós, pelos governos municipais, estamos abraçando essa causa porque nós sabemos da necessidade do déficit habitacional do povo do Maranhão, em especial do servidor público. Isso é um presente ao servidor público municipal, estadual e federal. Queremos parabenizar o sindicato dos construtores e o governo do estado pela iniciativa. 10 mil imóveis vão ser disponibilizados por todo o estado. É uma congregação de forças no objetivo de melhorar o setor da construção civil e oportunizar para os servidores públicos uma melhor moradia.